Nós precisamos mostrar ao mundo que o saneamento básico é fundamental, principalmente para os países em desenvolvimento e os países do terceiro mundo. De 20 anos para cá, o desmatamento e a poluição aumentou barbaramente no mundo, né? Então espero que dessa vez saiam leis efetivas para que a gente possa deixar um mundo melhor para os nossos filhos, nossos netos.